Galera, antes de começar o trailer, eu quero que você deixe o like, se inscreve no canal e ative o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo novo, porque nós estamos 1 a 5 mil inscritos. Ah, e desculpa por todos os adiamentos do capítulo 2 e dos trailers. Agora esse é o trailer de verdade, galera. E eu vou mostrar agora. Em 3, 2, 1. Galera, tá perfeito demais. Aproveitem.